Olá! Para o nosso vídeo de hoje, eu trouxe este ponto aqui para fazermos juntas. Esse ponto, ele é feito em pontos múltiplos de 8, mais 2 pontos de borda. Ele fica assim, no direito do trabalho, e fica assim, no avesso do trabalho. A sequência completa desse ponto, ela é feita em 8 carreiras. A partir das 8 carreiras, você vai repetir o teu trabalho, essa sequência mais vezes, e vai ter um resultado assim. Então, vamos começar a nossa aulinha de hoje. Para esse nosso ponto, nós vamos utilizar lã, agulha de tricô, para a grossura da lã que você for usar. No caso, aqui, essa minha, eu estou usando agulha 4,5 mm. E agulha auxiliar, para cruzarmos os nossos pontos. Esse ponto, ele é feito em pontos múltiplos de 8, mais 2 pontos de borda. Então, eu vou fazer 2 sequências completas, que vão ser 16 pontos, mais nossos 2 pontos de borda. Um ponto no início da carreira e um ponto no final. Vamos ficar com um total de 18 pontos para a minha amostra. Vou colocar 18 pontos na agulha. Temos aqui 2, 3, 4. Já coloquei os 18 pontos na agulha. Começamos. Primeira carreira. 1,5 de borda. E as nossas repetições. Laçada em meia. Fazemos 2 pontos cruzados à direita. Lã na frente da agulha. Tiramos 2 pontos na agulha auxiliar e colocamos atrás do trabalho. Fazemos 2,5. 1, 2,5. Lá na frente da agulha, recolocamos os nossos pontos da agulha auxiliar na agulha da esquerda. E fazemos 2,5. 1, 2,5. Laçada dupla em meia. 1, 2. E novamente, 2 pontos cruzados à direita. Lá na frente da agulha, tiramos 2 pontos na agulha auxiliar atrás do trabalho. Fazemos 2,5. 1, 2,5. Recolocamos os pontos da agulha auxiliar na agulha da esquerda. E fazemos 2,5. 1, 2,5. Laçada em meia. E repetimos a nossa sequência. Laçada em meia, 2 pontos cruzados à direita. Tiramos 2 pontos na agulha auxiliar atrás do trabalho, fazemos 2,5. 1, 2,5. Recolocamos os pontos da agulha auxiliar na agulha da esquerda. E fazemos 2,5. 1, 2,5. Laçada dupla em meia. 1, 2. Lá na frente da agulha, 2 pontos cruzados à direita. Tiramos 2 pontos, colocamos na agulha auxiliar atrás do trabalho, fazemos 2,5. 1, 2,5. Recolocamos os pontos da agulha auxiliar na agulha da esquerda. E fazemos 2,5. 1, 2,5. Laçada em meia e 1,5 de borda. Segunda carreira,
fazemos os nossos pontos em tricô. Somente na laçada dupla é que vamos fazer o segundo ponto da laçada em meia. Aqui. Fazemos em tricô a nossa laçada simples. E continuamos acompanhando o nosso ponto. Vamos ficar aqui com os pontos em tricô, onde ele aparece em tricô. E somente na nossa laçada dupla, que para podermos fazer dois pontos na laçada, fazemos o primeiro ponto em tricô. Tira uma laçada e na segunda laçada fazemos em meia. E seguimos acompanhando nosso ponto, todo ele em tricô, pegando somente na segunda laçada em meia. Aqui, ó, fui acompanhando em tricô o nosso ponto. A primeira laçada da nossa laçada dupla, fazemos em tricô. Na segunda laçada, fazemos em meia. E seguimos novamente acompanhando o ponto, todo ele em tricô, até a segunda laçada da nossa laçada dupla. Fizemos em tricô, primeira laçada em tricô. Na segunda laçada da laçada dupla, fazemos em meia. E seguindo agora, toda em tricô. Somente aqui, na laçada simples, é que ela vai ser só um tricô. Terceira carreira, fazemos um ponto meia de borda e um mate simples. Invertemos aqui a posição dos nossos pontos e pegamos dessa forma em meia, para que o nosso ponto fique tombado da esquerda para a direita. Fazemos agora dois pontos meia, um, dois meia e dois pontos juntos em meia. Novamente, mate simples, giramos um, dois, invertemos os nossos pontos e pegamos em meia um mate simples, dois pontos meia, um, dois meia e dois pontos juntos em meia. E repetimos essa sequência até o final da carreira, fazendo um ponto meia de borda. Vamos fazer novamente segunda repetição. Tiramos, invertemos dois pontos e fazemos um mate simples. Dois ponto meia, um, dois meia, dois pontos juntos em meia. Um mate simples. Temos aqui os nossos pontos e fazemos os dois em meia. Dois ponto meia, um, dois meia, dois pontos juntos em meia e um ponto meia de borda. Quarta carreira, fazemos toda ela em tricô. Quinta carreira, fazemos três pontos meia de borda, um, dois, três meia, e fazemos a nossa sequência, duas laçadas dupla em meia, um, dois pontos cruzados à esquerda, lá atrás da agulha, colocamos na agulha auxiliar, na frente do trabalho, dois meia. E fazemos dois ponto meia. Um, dois meia.
Recolocamos os pontos da agulha auxiliar na agulha da esquerda e fazemos 2 meias. 1, 2 meias. Laçada dupla e meia. 1, 2. E 2 pontos cruzados à esquerda. Lá atrás da agulha, colocamos 2 pontos na agulha auxiliar na frente do trabalho. Fazemos 2 meias. 1, 2 meias. Recolocamos nossos pontos da agulha auxiliar na agulha da esquerda e fazemos 2 meias. 1, 2. E repetimos essa sequência até final do trabalho, terminando com 3 pontos meias de borda. Fazemos novamente. Laçada dupla e meia. 2 pontos cruzados à esquerda. Fazemos 2 meias. Tiramos 2 pontos na agulha auxiliar na frente do trabalho. Fiz 2 meias. Recolocamos os pontos da agulha auxiliar na agulha da esquerda. Fazemos 2 meias. Laçada dupla e meia. E 3 pontos meia. 2, 3. Aqui, essa laçada dupla e os 3 meias são de borda. Sexta carreira, fazemos nossos pontos em tricô, fazendo em meia apenas o ponto da segunda laçada da nossa laçada dupla. Seguimos aqui em tricô, acompanhando o ponto. Na laçada dupla, fazemos um tricô, tira uma laçada, na segunda laçada, fazemos em meia. E seguimos assim, até o final da carreira, fazendo nossos pontos em tricô, a primeira laçada dupla em tricô e em meia somente a segunda laçada da nossa laçada dupla. Continuamos. Vai dar 5 tricô, 2, 3, 4, 5 tricô. E a segunda laçada fazemos em meia. E vão seguindo aqui na mesma sequência. Primeira laçada da laçada dupla em tricô, segunda em meia. E terminando com 3 tricô. 3 tricô. Sétima carreira. Fazemos 2 pontos meio de borda. 1, 2 meio. E as nossas sequências. 2 pontos juntos em meia. Um mate simples. Invertemos os nossos pontos e fazemos um mate simples. 2 pontos meia. 1, 2 meia. 2 pontos juntos em meia. E um mate simples. Invertemos os pontos e fazemos um mate simples e 2 pontos meia. 1, 2 meia. E vamos repetir essa sequência até final do trabalho. Fazemos segunda repetição: 2 pontos juntos em meia, um mate simples, invertemos os pontos e fazemos um mate simples. 2 pontos meia. 1, 2 meia. 2 pontos juntos em meia. Um mate simples. Invertemos o ponto. Fazemos um mate simples. E 2 pontos meia. Oitava carreira. Fazemos toda em tricô.
Essa é a sequência completa do nosso ponto. A partir daqui, você vai repetir da primeira à oitava carreira até dar o tamanho do desejado do teu trabalho. Repetindo mais vezes a sequência, o teu ponto vai ficando assim. Assim no direito e assim no avesso do trabalho. Essa aqui foi a minha sugestão para nossa aulinha de hoje. Se gostaram do nosso vídeo, deixe seu joinha logo abaixo do vídeo e se inscreva em nosso canal para acompanhar nossos próximos trabalhos.